Dans le cinéma, j'ai déjà eu un rôle principal. Toutes mes participations, c'était de 3 minutes, 5 minutes. Mais je suis très fière. Je ne regrette rien. Tout ce que j'ai fait dans le cinéma, c'est pour montrer que nous, les femmes étrangères, on a le droit d'être là aussi dans le cinéma. Et peut-être un jour, j'aurai mon rôle principal. Particularmente, a Giovanna representa determinação, garra, força, uma mulher de coragem, que é tudo que ela enfrentou na vida dela. Então, eu procuro se espelhar sempre nessas pessoas, porque ela, para mim, é um espelho. Ela é bem falada, além de ser comunicativa, é prestativa, ela ajuda muitas pessoas, tanto aqui quanto lá fora. Ela é tipo um ícone daqui de Bauru mesmo. Tanto que tá aí, né? Hoje sendo reconhecida por tudo que ela faz, tanto aqui quanto lá fora. Meu nome é Giovanna Magrini, tenho 47 anos e sou assistente social e conselheira jurídica na cidade de Paris, na França, onde eu moro há 22 anos, aonde qual presto serviços também de voluntária em associações que ajuda o LGBT, principalmente as mulheres e homens trans, na cidade de Paris. O Luiz Ricardo nasceu em Araçatuba em 1975 e foi criado em Carandazal, no coração do Pantanal, Cacheirão, depois Terenos. Depois, meu pai foi transferido para Bauru, e meu pai era ferroviário. E foi ali, em 1992, que a Giovanna Magrini nasceu. Portanto, a Giovanna Magrini é bauruense, nascida em Bauru. Na escola, a professora de inglês, que era lésbica, falou para mim que não era minha cara, Estela. E ela escolheu Pamela, Paola e Giovanna, que eram os nomes que eu não tinha na escola. Eu fiz a votação na classe, meus amigos votaram, a Giovanna perdeu. E ela, eu falei para ela assim que eu era muito fã da Edith Piaf, que Edith era muito de velha. Ela falou assim, mas você sabia que ela não chama só Edith, ela chama Giovanna Edith Gassion. Aí eu disse, nossa, então tá bom, né? Combina, porque eu sou de origem italiana louca, né? Aí eu gostei desse nome, minhas amigas não gostaram na classe, porque não tinha, acho que Paloma que ganhou, não me lembro. Aí ficou. E esse nome foi o que eu escolhi, né? Giovanna. A relação da minha avó materna, minha avó Alda, era muito especial porque ela era uma mulher fora do seu tempo, né? Porque ela era paraibana, era uma mulher negra e ela entendia tudo quem eu era, né? E como eu era. E ela dizia: você tem que tomar muito cuidado, as pessoas não entendem, seus pais não entendem. Cuidado na rua, nunca deixe ninguém fazer mal para você, não use droga, não beba, não fuma. Não entre em confusão. Então, ela era muito, além de materna, ela era muito inteligente fora do tempo dela, essa senhora, minha avó Alda. E a relação com a minha mãe sempre foi essa relação, além da materna, ela é minha melhor amiga e sempre foi minha melhor amiga. Nunca tive segredo com a minha mãe, nunca menti pra minha mãe. Minha mãe nunca me bateu, me bate meus irmãos, mas eu nunca apanhei da minha mãe. E ela é minha melhor amiga. Já com o meu finado pai, minha relação com ele era de cão e gato, né? Então, um cara muito complexo, uma pessoa que nunca recebeu o amor e carinho do pai e da mãe, não tem por que dar um filho amor e carinho. Então, meu pai era uma pessoa muito amarga com a gente, ele espancava muito a gente. Então, eu apanhava muito mais por ser como eu era, desde criança. Só que o tempo passa, né? A gente envelhece, também envelheceu. E ele pediu perdão pra mim, eu aceitei o perdão e depois eu cuidei dele no câncer dele, em 2018, e ele veio falecer. Eu fiquei alguns meses aqui, né, cuidando dele, mas minha relação com meu pai no final foi maravilhosa. Foi maravilhosa, foi uma assim, maravilhosa. Eu sempre quis cursar jornalismo e comunicações, né, porque eu sempre quis, né, ser jornalista, apresentadora de televisão, lutar pela minha causa, pela causa das pessoas da comunidade LGBT, né?
sempre gostei de tudo isso, dessa loucura toda. Só que quando eu cheguei lá na Unesp, pra pedir informações, tudo tal, como que eu poderia fazer, tudo tal, a mulher assim, já era assim, como vocês estão me vendo, Giovana. Eu só não tinha prótese, né? Mas sempre fui feminina, assim, bonita. E eu cheguei lá, a mulher viu meu documento, né? O meu coisa, ela olhou, ela falou assim, mas assim, você é um personagem que não se encaixa, não se enquadra com o perfil dos alunos que frequentam a Unesp de Bauru. Chorei, meu mundo acabou. Pensando numa coisa, Giovana, acorda. Seu jeito é você seguir o mesmo caminho de todos, a prostituição. O Marcelo Barbosa da Silva foi o primeiro e grande amor da minha vida, né? Foi uma pessoa que me amou de graça, eu amei de graça. O Marcelo, quando morreu em dia 8 de fevereiro de 2000, eu não tive depressão. Eu chorei muito, sofri muito, mas eu não tive uma depressão porque não me cabe a depressão. Mas eu fiquei muito triste, de uma tristeza que eu achei que ia morrer. Aí eu decidi jogar fora o livro da minha história e reescrevi uma nova história e fui para Europa viver com algumas amigas por 3 meses em Barcelona. E foi ali que eu disse, não posso mais chamar Giovana Teles. Não me cabe mais esse nome, é tudo aquilo que eu vivi, desgraçado, horrível. Foi quando eu coloquei Giovana Magrini. Essa mudança toda, eu deveria mudar também o nome. Eu decidi ir para a Europa, né? No começo do ano de 2001, porque na vida a gente não, às vezes não dá para digerir muita coisa, então é melhor você ir embora e reconstruir uma nova história. Eu acho que na Europa seria o ideal, por não falar português, o país que eu escolhi foi a Espanha, mas o azar me levou, né, à França. Em Paris eu trabalho no Hospital Santo Antônio e por durante 19 anos eu fui voluntária como mediadora de saúde pública para ajudar os imigrantes a se comunicar com os médicos, com os assistentes sociais e cada qual adquirir os seus direitos na saúde pública, que não é gratuita, porque na França não existe SUS, todos os hospitais são pagos, mas temos um protocolo a ser seguido, né, para poder se tornar de graça. Então, no dia 16 de março de 2020, eu fui a primeira mulher transgênero, né, a ser empregada da Assistência Pública Hospitalar de Paris, que se chama-se APHP, né, APHP, e depois teve outras, várias, mas eu fui a primeira, assim, empregada mesmo. A minha função é mais como assistente social, porque eu ainda não tenho diploma ainda, que eu estou na faculdade ainda para terminar. A minha função lá no dia a dia é jurídica e social com os imigrantes. Indo para a França, tive a oportunidade em 2003, passei num teste para ser amiga da atriz principal do filme Tirésia. Foi o primeiro filme assim, que eu participei mesmo, que eu tive um papel. Depois eu fiz o Wild Side, fiz vários filmes, no total 46 participações para o cinema francês de comerciais, por conscientização contra o preconceito do HIV, contra o preconceito da LGBTfobia, entre clipes musicais, entre comerciais. Não tive retorno financeiro quando se tratava de fazer esse trabalho, porque era uma militância para arrecadar fundos. Então eu sou militante, sou altruísta para a nossa comunidade. Então o meu trabalho no cinema francês mais foi mesmo por militância. O que eu queria mesmo, na verdade, meu sonho era uma história, né, minha, contada, relatada num filme com as minhas amigas, onde eu seria a protagonista da história. Esse é meu sonho. Conheci a Giovana na minha adolescência e elas eram as trans mais velhas, né? Eu ainda era gay
E eu sempre tive, assim, muita inspiração nelas, tipo, eu morria de vontade de ser como elas. Tinha muita curiosidade de saber como que era o dia a dia delas. Eu sempre, assim, gostei de andar junto com elas, mesmo sendo mais nova. E depois a gente foi se reencontrar, eu já tava numa fase que não foi muito boa da minha vida, que eu me perdi nas drogas, me encontrava em situação de rua. A partir disso, eu procurei uma ajuda, né? Dei o primeiro passo pra tentar mudar aquela situação que eu me encontrava. Fiquei internada três vezes, a terceira vez deu certo. Daí saí da internação, daí foi quando eu comecei minha transição. Comecei a me harmonizar. Quando você tinha aquela transição? 31 anos. E daí eu consegui realizar meus sonhos, assim, de poder me tornar uma trans. E depois disso deu tudo certo, consegui ir pra Europa, tudo que ela me falou me serviu, sabe? Eu consegui auxiliar à noite, ao invés de continuar no caminho das drogas, eu consegui tirar um aproveito daquilo, consegui me levantar e consegui me crescer e conquistar minhas coisas, vivendo na noite, mas não do lado errado, do lado bom. E não desiste não, continua fazendo o que você fez por mim, porque quem sabe no meio dessas que não são sua amiga, você consegue resgatar como eu fui resgatada, né? Porque eu tava entregue e graças a Deus eu consegui mudar minha história. Primeira vez que me chamaram de mãe, eu lembro até hoje, eu tava na Aurora, né? Aí essa Luciana, uma amiga minha de Minas Gerais, ela levou um tiro. E lá no Jockey Club. E eu defendi ela com unhas e dentes, botei ela no. Ninguém queria levar ela pro hospital. Aí eu levei ela pro hospital, essa Luciana. Aí ela. A bala pegou de raspão, entrou no crânio. Aí ela acordou, começou a chorar. E me chamou de mãe. Obrigada, mãe. Se não fosse você me salvar, você me defendeu como minha mãe. A importância que cada menina trans teve na minha vida é muito significativa, muito grande, né? Porque com cada uma delas eu aprendi alguma coisa. Eu não foi só eu que ajudei elas, foi só eu que fiz elas aprenderem. Então são pessoas que eu amo demais e como todos os anos, né? Eu nunca tive aniversário, Páscoa, Ano Novo, Natal, por ter sido vivido como uma marginal mundo, né, até chegar na Europa. Então eu sempre, nos aniversários de todas, eu faço bolo, eu faço salgado, eu faço reuniões para Páscoa, por exemplo, na Semana Santa, eu preparo toda aquela comida com peixe, então eu chamo todo mundo, eu não peço dinheiro para ninguém. Então, como uma vez eu estava em casa, lá em Paris, e aí uma delas me chamou de madre. Ai, madre, que gostosa, muito buena, doeta. E eu deixei, né, ela me chamar de mãe. E ela era ela é do Peru. E depois ficou. Aí foi pegando. E ela falando com as pessoas sobre mim, mas me referindo como madre, né, como mãe dela. E aí ficou. Aí depois foi a outra. Até hoje. Elas mandam mensagem pra mim, dia das mães, né, na fiesta da madre, aí na dia das mães elas mandam mensagem. E os meus sobrinhos também, minha sobrinha que mora aqui, a Priscila, ela sempre manda mensagem dia das mães, tia, cuida das mães, tia, você é uma mãe pra mim, né, pra nós, isso me emociona, porque eu não pude ter filho, né, então, acho que eu nunca vou ter. O fato de eu voltar pro Brasil todos os anos é porque eu amo demais o Brasil. Eu amo demais a Vila Dutra, Bauru, eu amo demais tudo isso. E eu sempre vou estar voltando, né? Porque eu gosto daqui, que é minha vida também. E amo muito o Brasil. Eu tenho toda a minha família aqui em Bauru, né? Tem meus irmãos, tem minha mãe, meus sobrinhos netos. Minha alma gêmea e minha mãe. Por isso que eu tatuei o nome dela no meu corpo. Lourdes Amor Eterno, lá em Paris. Então, pra mim, o maior exemplo de vida, de mulher, de modelo feminino, e de empoderamento, e de garra e força é minha mãe.
aquela que ajuda eu, para o bem para mim, ajuda eu com os remédios dela. Agora minha filha come muito, né? Considero, respeito. Do meu passado não mudaria nada, pelo fato de que foi tudo isso que me trouxe aqui. Não me arrependo de nada, não. Não mudaria exatamente nada. Faria até a mais. Mas exatamente tudo que eu fiz, tudo que eu vivi, foi intenso. Não foi racional. Porque eu penso que se fosse pela razão, nunca tinha saído de casa. Tudo que eu ganhei como trabalho do sexo, eu investi ajudando meus irmãos, pagando a universidade, dando assistência médica com convênios aos meus sobrinhos, a minha mãe até hoje. Então, tudo que eu fiz com o dinheiro que eu ganhei, fazendo filme pornô, fazendo a trabalhadora do sexo, tudo isso eu investi, comprei minha casa, meu carro, a minha beleza. O trabalho do sexo, né, que deve ser mudado o linguajar, eu acho que através de mim, através de outras gerações. Acho que prostituição é uma coisa muito marginalizada, né? Prostituta, prostituta. Então, eu penso que o correto é trabalhadores e trabalhadoras do sexo, porque é um trabalho como qualquer outro. Tudo que eu fiz foi pela emoção, movido pelo amor, pelo coração. Então, não mudaria exatamente nada, nenhum ponto, nem vírgula. Porque tudo foi feito com amor. Com muito respeito às pessoas que viveram a minha história do meu lado, e agregados que eu agreguei, porque eu quis, e foram não protagonistas da minha história, mas foram coadjuvantes da minha história. Então, não mudaria exatamente nada. Tudo foi glamouroso, esplêndido e perfeito. Hoje, vendo tudo que eu passei, tudo que eu vivi, e sentada aqui hoje, eu sou uma sobrevivente e tenho muita saudade, tenho muito, muito carinho pelas minhas amigas que se foram. Eu tive esse poder, essa autonomia, essa força de encarar tudo isso porque eu sou cidadã. Eu não sou marginal. Eu espero para o futuro muita paz para minha vida, muita saúde e realizar o meu grande sonho, que é ter uma casa de apoio para as mulheres transgêneros de Bauru e região. Que o meu maior sonho mesmo, que o meu futuro que eu quero é ter a minha casa de apoio para ajudar mais as meninas trans e travestis carentes que me narram. Porque só eu sei que tudo que eu passei, eu não quero que elas fiquem sem a mercê do nada. Então, eu espero que o futuro mais paz para mim mesmo, muita saúde para poder continuar a minha batalha para ajudar a minha comunidade. Zéro.
Aujourd'hui, ça commence.